Não é a última chance, mas seria ótimo já ganhar hoje e comemorar o acesso, né, Caio? Sem dúvida, Thiagão. É claro que o time joga ainda muito mais tranquilo, sabendo que se a vitória não vier, ainda dá pra buscar no próximo jogo. Nessa dividida, a bola sobrou. Vai. O marcador tá procurando ele até agora. O passe saiu no capricho, belo corte no meio do caminho. Mosquera. Vai. Já tem companheiros, vai levando a bola, o lance é perigoso. Que belo chute! A bola sai raspando atrás. Boa tentativa. Bateu pro gol! E aí, não é que ele bateu na orelha da bola, ele arrancou a orelha da bola, Caio. Realmente não pegou bem na bola, não. E ele se manda pro ataque com a bola. E ele tira o perigo dali. Veio o chute, passa muito perto, o goleirão já tinha ido. Tá valendo tudo isso aí, roubou a bola. Lucas Pérez. Cruzamento feito. A jogada é boa e pode ser perigosa. Mosquera. Que perigo! Que belo chute! Final de um primeiro tempo com o placar em branco, 0-0. Caio Ribeiro, um primeiro tempo que praticamente não aconteceu. Jogo horrível até aqui, Thiago. Só pode ficar melhor no segundo tempo. Alguém precisa sair da mesmice.
caras novas no time, o técnico tenta surpreender o adversário. O segundo tempo começou, Caio. Eu diria que começou o jogo, Thiago. Não houve futebol no primeiro tempo. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Vai levando a bola. O lance é perigoso. Bateu pro gol. Tentativa do gol. Olha aí o replay do lance, ó. Levou a melhor sobre a defesa e teve a chance de finalizar, Caio. Mas faltou capricho. Depois de fazer tudo certo, ele precisava ter batido melhor na bola. Valeu o esforço para fazer o corte. Vai. Lucas Pérez. Olha que boa chance. Que belo chute. Cani. Gol, gol, gol. E agora, Caio Ribeiro, o time tá perdendo. Agora é pressionar a saída de bola para empatar e tentar a virada. Eu ainda acho que dá para comemorar o acesso hoje, Thiago. Placar aberto neste segundo tempo. Vamos ficar de olho nesse ataque. Se essa bola passa, o perigo era enorme. Suou a camisa para pegar essa bola. Perderam a posse de bola. O treinador coloca um jogador descansado na equipe para segurar a vantagem. Cani. E tinha um juiz no caminho da bola. Devolveu rapidinho. Vai. Assim é falta. Vai. Deixou o marcador falando sozinho. Lance perigoso. O treinador sabe que a vitória não está garantida. Colocou sangue novo no time. Lucas Pérez. Vai levando a bola. O lance é perigoso. E não aconteceu nada. Tiro de meta. E vamos fazer hora extra hoje, mais 5 de jogo. O time retoma a posse de bola no meio de campo. Vai. A arrancada é boa, bateu pro gol. Que boa hora para ganhar o escanteio, eles podem definir o placar agora. Lucas Pérez. Subiu de cabeça e é gol! Gol, gol, gol! Não dá tempo de mais nada. Acaba o jogo, 2-0.